O projeto seja votado essa semana sem qualquer possibilidade de adiamento. Quem está presidindo a sessão nesse momento é o deputado Carlos Manato, do Solidariedade do Espírito Santo. E quem está com a palavra agora é o deputado Sandro Alex, do PPS do Paraná. Vamos ouvi-lo. Administração fraudulenta dos recursos e fundos de pensão, indícios de ramificações com esquema Lava Jato. Merecem a investigação e esta casa tem a obrigação de assinar a CPI para investigar estes fundos. Os trabalhadores vão ter que equacionar essas perdas ou eles vão ter que equacionar esta corrupção. A obrigação do parlamento é investigar e assinar esta CPI. Muito obrigado. Que não que sejam menos importantes. Um segundo encaminhamento. Ministério de Santos. No meu estado de São Paulo.